Pessoal, vocês estão vendo essas flores? Pois bem, eu fiquei de voltar aqui e gravar também um pé de árvore e eu dedico essa gravação em especial para o querido amigo Reginaldo, que disse para mim assim: olha, presta atenção que aí tem um pé de macaíba. Eu disse assim: olha, eu não vi esse pé de macaíba quando eu estava gravando, mas na próxima oportunidade eu vou passar lá e vou gravar. E hoje, meu amigo Reginaldo, eu vou gravar o pé de macaíba ou macaúba. Mas eu estou mostrando aqui agora outra coisa. Tá vendo essas flores lindas? Quem que se lembra desse Fusca? Quem se lembra? Pois bem, aqui está o Fusca, que da outra vez que nós passamos aqui na Gruta Santa Rita, ele estava sendo preparado e olha como ele está hoje. Tem até flores também em cima, gente. Olha lá. E retornando aqui no Fusca, olha que trabalho carinhoso que aquele senhor que ali está, ainda está trabalhando, está realizando. Cada pneu desse, ele colocou a sua mão abençoada, transformou num belo vaso de flores. Vocês podem conferir aqui na imagem que ele é muito organizado, faz as coisas com carinho, na beira da rodovia, um lugar tão encantador. Ali está uma areazinha, não uma área, mas um jardim com um gramado bem verdinho, não tão verde porque não choveu ainda, mas olha o carinho, olha o carinho. Vale a pena ou não vale a pena, gente, quando a pessoa faz com amor? E agora, voltando aqui devagar, meu querido amigo Reginaldo, eis aqui o pé de macaíba ou macaúba. E é um pé bem antigo já, viu? Tá vendo que interessante? Carregado de frutos ainda. Eis lá os frutos. Muitos, por sinal. E pensa numa castanha deliciosa que tem lá dentro. E o interessante, meu querido amigo Reginaldo, que não só tem esse pé aqui, como na beira da pista, aqui próximo, eu descobri um outro. E foi baseado naquele lá que eu falei para a Madalena. Quem sabe, sabe. O seu Reginaldo acertou em cheio quando ele disse que era um pé de macaíba, ou como eu conheço aqui no estado de São Paulo, macaúba. Olha só, gente, o homem não para. O homem não para, não. Deixa eu mostrar lá então de novo para vocês a gruta que nós já fizemos uma matéria. Mas ainda estava em transformação, né? Olha lá a gruta. E agora já transformou muito mesmo. Aqui a área está totalmente diferente daquele dia. Tá vendo? Olha aqui a carriola como está florida. Fez um vaso de flor dela também. E aonde ele coloca a mão dele, é abençoado. Vou lá falar com ele um pouquinho. Meu amigo, que mão que Deus te deu, hein? Que mão que Deus te deu, viu? Nós passamos aqui aquela vez, fizemos aquela gravação. O senhor estava mexendo ainda no Fusca. Que coisa... O senhor não viu mais? Não. Aí o que acontece? Nós postamos no canal. Sim. E as pessoas gostaram muito, né? Uhum. E eu disse até para um deles assim, sobre aquele fruto. Aí ele é do norte do país,
Ele disse assim, aquilo ali chama-se Macaíba aqui para nós. Em alguns lugares é Macaúba, é aquela lá mesmo. Nós comemos aquela que nós levamos. Tem uma castanha dentro. É. Aí falei, eu vou passar lá, a próxima vez que eu estiver passando, eu vou registrar a transformação do lugar. Mas você deve parabéns. Obrigado. Qual o seu nome? É Lourival. Seu Lourival, é que eu havia me esquecido. Deus continue te abençoando com essa mão. Amém. Com essa mão especial que o senhor tem. Então. Com esse carinho especial que o senhor tem. Inclusive aqui, gente, ó. Tem uma hortinha aqui, ó. Ó, fez uma hortinha aqui, ó. E o terreiro tá bom, hein? E olha a terra. Que terra bem... É que não dá pra vocês verem exatamente como essa terra tá. Bem adubada, bem adubada. Eu vou varrendo e pondo aí, que eu passo pra... É, e aí dá minhoca, dá humus, dá um monte de coisa, né? E tá aqui, ó. Abaixo de Deus, a mão de quem tá fazendo tudo isso? Desse cidadão aqui, ó. Eu não fazia, a gente faz, né? Então, coisa boa. O senhor mora aqui mesmo, em Santa Rita? Na cidade. Olha lá, gente, mora aqui em Santa Rita. E isso é muito bom. Eu disse que eu passaria, que eu voltaria, voltei. Estou registrando e vou colocar no canal pro pessoal ver a bênção que tua mão abaixo de Deus é. Ficou muito bom, viu? Obrigado. Parabéns. Obrigado. Deus abençoe você e sua família. Também, o senhor também. O senhor também. E aqui está, gente, ó. Olha, vai passar um cidadão aqui, vai pegar uma águazinha aqui, ó. Água potável, né? Vai aproveitar e pegar, tá certinho ele, ó. Olha lá, vai aproveitar e pegar, ó. Água limpa, gostosa, bebi aquele dia lá. Vai encher a garrafinha dele ali, ó. E de graça. Deus dá de graça, deveria ser dado também de graça. Ah, tem uma coisa que eu vou mostrar pra vocês. Da outra vez não tinha esse bichano aqui, não, ó. É mesmo, alguém se alimenta. Nós somos de Limeira. É Limeira. Limeira. Passa um casal aqui lá de São Vicente. Ah, é? É muita gente passa aqui, né? É. E é muito bonito o lugar. O senhor tá deixando isso aqui mais lindo cada dia que passa, né? E isso é muito bom. É, nós somos de Limeira. Essa planta aqui, ó, lá em Limeira agora tá florindo bastante. Qual que é o nome dela? Eu não sei falar pro senhor, viu? É, essa aqui eu não conheço também, viu? Obrigado, viu? Fica com Deus. Lá em Mira nós não... Tem muita flor que eu não sei o nome. Essa aqui eu não sei o nome, não. Essa eu não sei, não. Mas tá muito bonito aqui, viu? Essa aqui é copo de leite. Quando vocês passaram aqui, não tinha plantado. Não tinha, né? Agora que tá começando a florir. Tá ficando bonito, hein? Tá bonito. Ele gosta de água, né? Muito, é, né? Muito. Muito. É. Ele faz lembrar aquele lírio da água mesmo, né? É. Tem um lírio que... Não, esse aqui não é o lírio? Não, esse é copo de leite. Copo de leite. Tem um lírio d'água que também que ele gosta muito de onde tem reguinho d'água assim, ó. E agora as primeiras flores que saíram. Que beleza ver a gente poder plantar e ver aquilo florescer, fora de série, né? Gostoso. Vale a pena, vale a pena. Deus abençoe o senhor mais uma vez, viu? Aqui ficou pronto os balanços para as crianças balançarem, os adultos balançarem. Aqui tem uma gangorra e tem, ó, que belezinha, fizeram um barquinho, né, mãe? É, só criança. Olha lá, tá marcado ali só criança. Pode entrar, Madalena. Senão eu já ia subir. Tá marcado só criança. Pode entrar, Madalena. Mas tá com vontade, não tá? Tô com vontade. Também se você entrar aí e começar a balançar, você dorme. A Madalena dorme facinho se ela começar a balançar. É, de fato. Nós levantamos 3 horas, mas eu acordei antes das 2, gente. Acordei e fiquei rolando na cama tentando dormir, porque o Cícero acordou meia-noite e meia, achando que já era hora, e não era. E eu fiquei rolando na cama até dar 3 horas, 3 e pouco, hora de levantar. Agora ela vai almoçar e calcula o que vai acontecer depois. Ah, acho que nem vou almoçar, hein? Hora dessa. Você prefere dormir? Prefiro dormir. E eu prefiro comer. Ah, não, prefiro comer. É, tô com fome. Vamos lá então? Ó, eu peguei lá. Achou mais algumas ainda? Tem bastante lá no chão ainda. Ah, vamos pegar então, uai. Então, vamos pegar. Senão vai perder. Antes de perder, a gente vai levar, uai. Olha lá. Seu Reginaldo, ela falou que tem mais lá no chão. Eu vou pegar, nós vamos pegar. No seu cata-ovo? Pode. Pode encher meu cata. Vai meu... sujar seu cata-ovo. Ó, ó, o que ela tá falando aqui, seu Reginaldo, ó. Você pode botar no meu cata-ovo, ó. Meu cata-ovo vai virar um cata-macaúba.
Posso pegar no seu cachorro? Não, vai sujar. Estamos aqui na entradinha da capela de acho que é Santa Rita. Nós filmamos da outra vez para vocês. Aqui tá nosso carro, o Cícero tá ali, ó, registrando mais alguma coisa. E olha aqui como é que tá bonito. Da outra vez tava fazendo aquele fusto, tava ornamentando ele ainda, preparando. Estamos vendo aqui agora outra coisa. Tá vendo essas flores lindas? É, tem até uma barca aqui. Como é que posso falar uma barca? Olha as flores. Linda, linda, linda. Boa tarde. Tudo bom? Era o senhor que estava preparando o Fusca aquele dia? Era o senhor que estava preparando o Fusca aquele dia? Era? Lembra de nós? Lembra? Ficou bonito, hein? Tá ficando? É. Gravar um pouquinho aqui. Olha, aqui tem brinquedo para as crianças, gente. Pneu, a barquinha aqui, ó. Balanço, gangorra. Um gatinho comendo ali, saboreando alguma coisa. Algum resto de comida. Vamos aqui pertinho do Fusca. Olha como tá ele de perto. Cheio de planta dentro. Ó, virou um canteirão aqui dentro. Olha que ideia genial, olha. Ficou muito lindo. Mão desse pra pôr no meu sítio um dia futuramente, né? Quem sabe? Da outra vez nós pegamos uma caúba, como o Cícero está registrando ali. E estava aqui no chão, nós achávamos que era fruto de outra árvore. Mas não é não, ó, ainda tem. Olha aqui, ó. Ó, tem bastante ainda, gente. Olha aqui. Tem bastante ainda. Sim. Olha ele aqui, ó. Olha. É isso aí, gente.